Fala rapaziada do canal, olha só, essa dica você ainda não viu, galera. Como identificar barulho do motor usando apenas uma chave Phillips ou uma chave de fenda. Entenda bem como eu vou fazer isso, galera. Porque é assim, vocês sabem aquele instrumento que você usa, igual aquele de médico para escutar o coração, que é um Eita, nome difícil, viu, galera? Estetoscópio, acho que é. Eita, nome da bexiga difícil. Quase que não saía, mas saiu, galera. Estetoscópio, se eu não me engano, mecânico, né? Para mecânico, para usar em oficina. Galera, como muita gente não tem um material daquele disponível, às vezes é um pouco caro, às vezes a pessoa não tem condição de comprar. Mas com apenas uma chave dessa, você consegue colocar no motor e colocar o ouvido aqui, ó, na ponta da chave, e ele ampliar o som do barulho do motor. Porque como é uma matéria maciça, né, ele transmite o barulho do motor de dentro para fora, entendeu? Ele vai seguir a chave até a ponta aqui e você vai conseguir identificar com mais clareza onde fica o barulho. Vou mostrar para vocês, vou colocar aqui um fone de ouvido aqui, né? Aquela parte que escuta, e vou plugar aqui no telefone para vocês verem como o barulho se amplia quando você encosta no motor, tá certo? Bora lá! Se liga só, essa dica, galera, é filé demais para você que não tem aquele instrumento lá que eu quase que não falava o nome, tá certo? Galera, e para quem não me conhece aqui, ó, Jurandir Motos, trabalhando com motos, tudo sobre moto você encontra aqui, aquele conteúdozão que vai lhe ajudar com a sua motoca, você vai encontrar aqui todos os dias a partir das 6 horas, nós temos vídeos e muitas das vezes tem 12 horas também saindo vídeo aqui no canal também, certo? Simbora pro vídeo. E é o seguinte, bora lá colocar aqui pra gente escutar direitinho com o microfone. Olha aí, galera, fone de ouvido aqui, ó, joguei aqui, agora a gente vai começar colocando ele aqui e vamos ligar a moto para vocês verem como o barulho vai se ampliar quando a gente está com a chave nela, tá certo? Então vamos nós aqui, ó. Cada parte do motor é ampliada quando a gente encosta a ponta da chave em alguma das partes do motor, tá certo? A gente vai escutar barulho de válvula, barulho do cilindro funcionando e barulho da parte de embreagem, certo? E da parte do volante também, tá ok? Aqui, ó. Quando eu encosto, o som aparece, né? Ó, tá até batendo válvula. Olha aí. Certo? Ó. Se esse motor tá com barulho, eu queria identificar onde é que ficava o barulho. Passar pro outro lado agora. Pois pronto, rapaziada, testezão. E aí, vocês perceberam como amplia o som de dentro do motor? Pois então pronto, galera, gostou do vídeo aí, ó? Deixa aquele likezão pra fortalecer aí o canal, viu? Pra gente ficar mais animado pra postar mais vídeos. E se inscreva também, se você não for inscrito, galera, viu? Agradeço a todos que já são inscritos no canal, viu? E muito obrigado. Ative o sininho das notificações pra você sempre receber aquele notificaçãozinho aqui do canal que chegou aquele videozão da hora. Valeu? Brigadão e até a próxima. Mais um pouquinho aqui. E olha aí. E somente ligando ela, galera, ó. Não dá pra você ter noção do barulho de cada parte separadamente. Você escuta um barulho igualmente, né? Então você não sabe identificar onde fica tal barulho. Então
Fica a dica aí, muito filé aí pra você identificar aquele barulhão aí do motor, certo? Valeu!